Yara, Rishikayara, Andeni Poranete, Poranete Niavá, Poranete Nikunan, Niawate, Nieni Avanhaenka, Nandeni Imbaekwa, Ni Tubakwasuete. Rishikayara, sejam bem-vindas, sejam bem-vindos, uma boa noite, um bom momento. O momento em que nós possamos entrar, aprofundar, entrar dentro do universo do xamanismo, do universo da natureza, da medicina da floresta, da consciência da natureza, das forças espirituais da natureza. Quero só, antes da gente começar, porque hoje é um tema, sim, muito interessante, muito importante, muito importante. Tem uma profunda relevância, vocês vão notar por que tem essa relevância esse tema, que é a vida após a vida. Vocês podem ter notado que quando nós divulgamos, nós colocamos lá vida após a morte, né? Mas é a vida após a vida. Mas já já eu retorno nesse tema, só quero, antes de iniciar mais profundamente, lhe agradecer. Poranete, pela sua presença, por esse seu tempo, o tempo que você está neste momento abrindo para esses conhecimentos, esses saberes da medicina da floresta, esses saberes que eu posso também lhe oferecer dentro dessa caminhada. E eu faço questão de realizar essa atividade, este momento, porque nós, antes da pandemia, estávamos com as atividades de Aratembaetae, que é o templo aonde realizamos todas as atividades nossas espirituais xamânicas, em profunda ação, cuidando das pessoas. Na primeira quinta-feira, dando toda a orientação para todos os assistidos, que são as pessoas como você que participavam, né? Assim presencialmente. E também realizando na segunda quinta-feira, sempre no início às 19 horas, há também o realinhamento vibracional. Depois, na terceira quinta-feira, o processo de tirar cargas negativas, aqueles processos obsessivos, transformar essas energias. E na quarta quinta-feira, e a grande roda da luz da cura, onde atuamos com intensidade com a cura, com as ervas, com as plantas, com tudo. Então, toda quinta-feira ocorria isto, mas ocorre que aconteceu o momento da pandemia. E com a pandemia, né? Fizemos, através da orientação espiritual, o silenciamento das atividades presenciais. Logo iremos retornar, mas ainda não temos a orientação espiritual para o retorno, então estamos aguardando aí um pouco. Então, exatamente por isso que esse é um momento muito importante, porque é um momento que eu já realizava dentro das atividades espirituais. Então, nós tínhamos as rezas, depois eu passava as orientações, conversava com todos os assistidos e. Após, tínhamos toda a atividade espiritual, a continuidade da atividade espiritual. Então, essa parte é a parte daquelas orientações, daquelas informações, daqueles saberes, né? Saberes amplos, holísticos, não só propriamente do xamanismo, mas do universo da espiritualidade, bem de forma bem ampla também, porque isso é muito importante para nós. Aliás, o xamanismo, ele tem essa visão, né? Ele é muito amplo, muito aberto, tem o seu caminho. Por exemplo, nós somos da tradição, eu sou um ancião da tradição Tubacuaçu, sou um líder espiritual da tradição Tubacuaçu. É uma tradição milenar, uma tradição que tem os seus caminhos, os seus ensinos, as suas orientações, né? Bom, então vamos lá, gente. Então, dentro desse caminho, dentro dessas orientações, o tema que nós estamos trabalhando é algo que pertence à nossa existência. O que quer dizer sobre a nossa vida
durante o período da nossa vida e também o momento quando a nossa vida física cessa, para que nós possamos nascer em uma outra condição, nascer para um nível mais sutil, para um plano mais sutil. Ou seja, nós vamos falar da vida após essa vida física. Bom, esse é um momento, logicamente, plenamente espiritual. Então, eu não vou ficar aqui colocando os pontos, se você acredita, se não acredita. Né? Eu já vou direto nos pontos fundamentais e você, lógico, vai ter a sua observação, né? Dentro dos seus conceitos, dentro do seu caminho, dentro dos seus preceitos, dentro daquilo que são, né, a sua essência. O meu caminho, o meu passo aqui, é levar você a essa jornada de entendimento e abordar aspectos que são um pouco mais interessantes, além, que talvez você não tenha ainda pensado sobre isso, tá? Mas que possa contribuir para a tua vida e para a vida após a vida física, para a sua vida após a vida física. Eu lembro de uma sagrada anciã que sempre orientou, uma anciã Tubacuaçu, que sempre orientou, e uma dessas orientações, orientando, primeiramente, Rami Arani, que é a dirigente da tradição Tubacuaçu também, e falou para Rami Arani, e Rami Arani depois repartiu esses conhecimentos sagrados com todos, que é um ponto importante, que é o seguinte. Morremos como vivemos. Olha que interessante isso. Morremos como vivemos. Por quê? A primeira pergunta foi sobre o temor da morte, sobre o medo da morte, né? O que será que é? É o desconhecido? O que vai acontecer? O que acontece? Então, a resposta veio. Nós morremos como vivemos. Então, a importância da vida é intensa. É intensa, sem dúvida nenhuma, porque ela é o modelo do qual estagiaremos após a vida física. Os níveis, as dimensões, as condições, as vibrações, os meios após a vida física. A vida física é um espaço curto de tempo, muito curto de tempo, onde em cada momento da nossa vida física nós estamos amadurecendo as nossas escolhas. Às vezes a gente não faz escolhas boas, né? Às vezes escolhas mais ou menos, às vezes a gente não sabe muito bem, não tem muita lucidez, a gente vai aprendendo com o tempo também. E a gente vai amadurecendo as nossas escolhas. E há aquelas pessoas que acabam não amadurecendo legal suas escolhas e fazem escolhas muito pesadas, muito ruins. Escolhas das quais produzem efeitos ruins. Isso tudo conta. Isso tudo faz parte da nossa existência, faz parte do nosso crescimento, dos nossos processos de evolução e vai contar também no plano espiritual. Quando nós saímos dessa vida física e fomos e iremos para o plano espiritual. Mas, puxando um pouquinho para trás, vamos observar que existem filosofias e caminhos que falam muito desta vida depois da morte, dessa vida após essa vida física. Filosofias religiosas ou filosofias espiritualistas que comentam muito sobre este ponto. Uma das grandes filosofias intensas que divulga muito isso é o próprio, por exemplo, Espiritismo. O Espiritismo fala muito da vida após a morte, né? Fala, por exemplo, das questões de planos espirituais, né? Porque a gente até saiu filmes e tudo mais, do nosso lar, que está no plano mais sutil da região onde se encontra o Rio de Janeiro, por exemplo. E que existem colônias espirituais, colônias de passagem, onde, após o falecimento de uma pessoa, essa pessoa pode
Ó, pode, veja bem, pode estagiar nesses ambientes, nessas colônias espirituais, para se preparar, se cuidar, ser tratados, né? Muitas pessoas falecem com várias situações, às vezes situações de dor, situações de medo, várias situações, ainda muito presas à condição material. Que não é uma coisa absurda, que é uma coisa normal, tá? Né? O apego com a família, o apego com o tipo de vida que tinha, né? O apego com as situações que vivia. E que acaba ainda essa energia, essa condição energética e de consciência mantendo a pessoa desencaixada da nova situação a qual ela se encontra. E assim, essa pessoa acaba precisando de cuidados, de tratamentos feitos por outros seres espirituais, seres que também já vivenciaram várias vidas na Terra e estão no plano espiritual cuidando, fazendo uma missão de cuidar dessas pessoas. Então, existem hospitais espirituais. Bom, muito bem. Aí esses seres vão nessas colônias e ficam nesse tempo para trabalhar essas energias, transformar essas energias para poder e também trabalhar a sua consciência em sintonia com aquela nova realidade, com aquela nova condição. Então, aí, esse período depende de ser a ser, de condição a condição. Depende dos traumas, né, que a pessoa tem, depende, das limitações, depende dos níveis de apego, depende de uma série de situações, de coisas pendentes, coisas que não ficaram bem resolvidas, né? E as coisas que não ficam bem resolvidas não é só fora, elas começam dentro de nós, então onde fomos, levamos, né? Então, o espírito leva essa condição e ali é tratado, é cuidado. Muitas vezes a pessoa faleceu por um certo tipo de doença e ainda aquela região no seu corpo espiritual, né, dito, por exemplo, pelo espiritismo de perispírito, dito por outras filosofias, como corpo astral, por exemplo. É, mas é o corpo sutil, é o corpo espiritual. Então, esse corpo espiritual, com aquela situação de doença, ainda tem ali as marcas ou aquela informação energética daquela doença. Então, a pessoa acaba ainda sentindo as dores, sentindo os impactos, e aquilo precisa ser transformado, tá? Ah, mas não tem mais o corpo físico, mas ainda tem ali aquela condição energética. A consciência se encontra presa ainda naquela condição. Então, olha a importância de trabalhar desapego, né, na nossa vida, né? Não é não ligar para nada, é uma outra coisa, né? É uma outra coisa, é uma consciência de que nós estamos vivenciando aqui como um estágio de amadurecimento, de crescimento, né? Tá certo? Nessa maravilha tão bela que é a vida, que é a natureza, né? Que é uma floresta, que é um campo, que é o mar, quer dizer, é lindo, que também já tem o seu espiritual, né? Então, continuando um pouquinho aí, depois disso, essas pessoas ou vão voltar, né, segundo os preceitos, aí dentro ainda da filosofia do espiritismo, ou vão retornar para reencarnar, ou vão estagiar em outras regiões, ou em outras missões no plano espiritual, ou vão para outras escolas espirituais, etc. Então, é assim, né, que o espiritismo divulga bastante, ensina bastante sobre esse caminho. Mas, lógico, né, a espiritualidade é com todo ser humano, é com todo, né, com os povos de todo mundo, e os povos de todo mundo têm os seus entendimentos também sobre esse aspecto. Mas as coisas batem. Se a gente for buscar de forma profunda, essa questão de sair do mundo físico e habitar no mundo espiritual e da existência de um mundo espiritual, em todas as tradições milenares, é muito clara. Tá?
É muito claro. Então, existe para todas as tradições milenares, reconhecem a existência de um plano espiritual do qual o ser vai estagiar. E que depende muito da situação do ser para estagiar nessa condição. Se a gente pegar, por exemplo, um povo mais antigo, vamos pegar o povo lá egípcio, O povo egípcio tinha toda uma estrutura iniciática de preparo dos seus sacerdotes e sacerdotisas em relação a essa passagem da pessoa após o falecimento, ela neste mundo, no mundo mais sutil, para criar uma adaptação, para estagiar em um outro nível, em uma outra dimensão. Tanto é que a gente observa, por exemplo, os preceitos relacionados a Anúbis. Anúbis era aquela divindade representada pelo povo egípcio que tinha um corpo humano e a cabeça de um chacal. Tá? Então, Anúbis é um guardião. Ele era guardião da passagem dos seres entre o mundo físico e o mundo espiritual. E entre esse mundo físico e esse mundo espiritual, existia um momento ali que o morto, né, a pessoa que morria, ela ia, e ali eles retratavam como uma sala, um grande salão, e nesse grande salão, num submundo, ou seja, numa parte abaixo da terra, nesse grande salão, é conhecido pelo povo egípcio isso, né? Como uma sala de julgamento. Uma das tradições, né? Uma sala de julgamento. Mas não tinha lá seres para julgarem a pessoa. Não tinham divindades que iam julgar a pessoa. O próprio Anúbis, ele era um guardião diante a uma balança. Então tinha lá uma balança, a gente pode ver nos hieróglifos egípcios, ou mesmo talhado nas pedras de templos egípcios, né? E, por exemplo, quando eu estava no Egito, nós observávamos isso em várias tumbas, etc. Então, ali tinha aquela balança, e aquela balança tinha os seus pêndulos de balança, né? As suas bandejas daquela balança. E, naquele momento, além do Anúbis ali diante a balança, tinha ali também o retrato do morto, da pessoa que morreu, pessoa que faleceu. Então, estava ali, né? Lógico que, diante as inscrições egípcias, era retratado mais os faraós, tal, mas isso era entendido que ocorria para todas as pessoas. Bom, estava lá aquela figura, e os egípcios retratavam quando a pessoa já estava morta, saiu da vida física, eles retratavam os pés juntos. Então, toda vez que você vê uma imagem que tem os pés reunidos, juntos, bem juntos, grudados um no outro, juntos, parado, é uma caracterização de mumificação, ou seja, morreu, né? Aquela pessoa morreu, aquela pessoa faleceu. Então, ali estava o morto, estava Anúbis e a balança. E aí Anúbis pegava, de um lado, colocava o coração do morto e do outro lado colocava uma pena, maate, que é a pena da justiça ou da verdade. Né? Então, era a verdade em relação às ações, que era o coração do morto, as atitudes, né? As escolhas, o como a pessoa fez na vida dela, e era pesado ali. Se o coração fosse mais pesado que a pena, então coração mais pesado que a pena. Se o coração for mais pesado que a pena, quer dizer que o peso das atitudes, o peso dos desequilíbrios, o peso das más escolhas, o peso das más ações desse morto, quer dizer que ele não era compatível, ele não ia sair do submundo, ele ia para os níveis inferiores e não para níveis mais elevados.
Agora, se a pena fosse mais pesada do que o coração, quer dizer que a verdade, a essência, a bondade, a clareza, as atitudes eram mais relevantes do que as atitudes ruins, né? Os desequilíbrios que aquela pessoa teve, aí sim, aí Anubis, o senhor do portal, abria o caminho para aquele ser estagiar em outro nível. Então veja, os próprios egípcios, há muito tempo atrás, já falavam isso. Mas a gente pode falar aqui dos maias, astecas, a gente pode falar do povo nativo das regiões europeias, nós podemos falar aqui dos povos orientais, sempre tem um entendimento, dos povos africanos, sempre tem um entendimento da existência do plano espiritual, tá? Conceituei bem a coisa para vocês entenderem, tá certo? Então, nós vimos que esse ponto de uma vida após a vida física, ele é com a humanidade, ele é com todos nós. Nós temos uma continuidade, não acabamos por aqui, né? Há uma continuidade da nossa essência, nós estagiamos em um corpo dado pela Mãe Terra, estagiamos nesse corpo constituído aqui, mas nós temos um caminho de consciência. Você pode considerar, por exemplo, o cosmos, bom, pode considerar várias situações, tá? E aí? Aí a questão é, o que que acontece durante o nosso processo de passagem e o nosso estágio para o plano espiritual? Vamos pegar alguns pontos de evidência? Por exemplo, alguns pontos de evidência. Pessoas que passaram por acidentes ou por traumas físicos, cerebrais, etc., que ficaram ou foram considerados quase semi-mortos, ou ficaram em coma, ou mesmo que acabaram sendo evidenciados naquele momento a morte física e de repente a pessoa volta, relatam, isso tem muitos relatos, relatam a existência de um plano espiritual. E relatam que muitos deles que, num certo momento, começam a observar ou uma luz que vem aumentando e ficando clara, e, de repente, eles passam para uma outra condição. Alguns não atravessam aquela luz e retornam. Outros atravessam aquela luz e observam tudo. Começam a observar primeiro tudo o que está ocorrendo, porque ele se desloca do corpo, a consciência se projeta para fora do corpo físico. Ele observa ali, então os médicos estão mexendo, isso está acontecendo, vê o ambiente, de repente começa a observar a luz, de repente há uma atração intensa, vibracional, para aquele ser adiante, né, na direção daquela luz, e ele vai seguindo. Alguns atravessam e depois retornam, outros nem atravessam e retornam já para o seu corpo. Aqueles que atravessam relatam, por exemplo, a um plano ou ver uma pessoa conhecida de sua família e conversar até com essa pessoa, familiares, etc. Alguns relatam um túnel, que é a mesma expressão, um túnel que lá no final do túnel tem uma luz e ele tem um caminho para passar. Esse túnel nada mais é do que exatamente esse momento de passagem, porque naquele momento o que, que está acontecendo? Existe um desligamento vibracional. Nós temos campo energético, nós temos Iere, que é os chakras, que vocês conhecem possivelmente como chakras, né? Na tradição nós chamamos de Iere, que são pontos de força no nosso corpo. Isso tudo são ligações energéticas. Nós temos outros corpos mais sutis, que é o corpo astral, mental, etc. E tudo isso está fazendo um desligamento. Então, ali é um momento de passagem, né? É um momento de passagem. Eu já tive a oportunidade de vivenciar em todo esse tempo, né? Aliás, desde quando eu era bem novinho, tá? Até porque, por causa da minha missão dentro do caminho espiritual, né? Do caminho Tupacuaçu, da minha missão como Tupacuaçu que sou, de vivenciar as pessoas no momento do falecimento, né?
Então, eu lembro já de pequenininho, desde familiares até pessoas estranhas que eu acabei auxiliando, tal, e vivenciei o momento do falecimento, aquele momento da passagem. E naquele momento da passagem, a gente sente, a gente percebe, percebe. Então, o que que eu sentia naquele momento, né? Lembro de vários casos. Eu lembro da minha avó, lembro, por exemplo, do caso que estava eu e Tiramonho, que era o pajé Guarani, uma liderança forte Guarani, que na morte do pai dele, né, a gente foi para vestir o corpo. Então, há vários momentos muito interessantes na vida da gente, né? E naquele momento, dá para sentir quando há o desligamento. Exatamente. Era exatamente dessa forma que eu sentia naquele momento em contato com as pessoas, naquele processo, naquele momento, quando a pessoa ia, quando ocorria o desligamento. As energias, elas sendo processadas ali, se desligando. Houve oportunidade também de eu ver as energias vibracionais, de ver o deslocamento dessas energias. Algumas um pouco escuras, se afastando, outras mais claras, mais brilhantes, e ocorrendo aquele desligamento, aquelas vibrações, e esta sensação. Parece um vento que passa, sensação do físico para aquela condição, um vento que passa, e há aquele desligamento. E aí, naquele momento, né, naquela situação, muitas das condições dos seres ainda estão adormecendo, desacordados. Tem muita gente que me pergunta, né? Mas, olha, eu quero contato, quero fazer contato com o meu parente, né? A minha tia, a minha avó, né? O meu filho, que faleceu há 1 mês, há 2 meses. E esse contato, ele ainda não ocorre. Por quê? Porque ainda precisa-se de um preparo, de um trabalho, de um tratamento. E lógico, nós estamos falando desse caminho. Lógico que também existem seres que, por sintonia e vibração, acabam indo para níveis inferiores, níveis de peso, né? Níveis que não são em equilíbrio, níveis de loucura, porque o campo interno de consciência dos seres se encontra na loucura, na confusão, na bagunça, na alienação. Então, ele é em sintonia com aquilo. Tá? E aí se demora mais ainda para equilibrar, e às vezes demora anos até. Tá? Ou não, existem casos que o ser se recupera rápido. Por exemplo, eu lembro de casos de pessoa muito amada nossa, né, de caminhadas espirituais, ele faleceu e depois de 1 semana eu já senti a presença dele fazendo a reza. Fazendo a reza, movimentando as potências, já sentia a presença dele ali. Sabia que ele estava ali. E eu senti a presença e veio mais 2 pessoas e falaram para mim: Nossa, como eu estou sentindo aqui que tal pessoa se encontra. Não vou falar o nome, porque aqui tem aqueles até aqui que devem conhecer melhor, não. Aí que está, né? É, uma coisa é real. Então, há pessoas que, pela sua vibração, sua condição, seu trabalho interno, elas têm esse, né, esse momento mais rápido. E aí há pessoas que demoram mais. Então, há um momento realmente de adaptação, da condição de adaptação. Essa condição de adaptação, ela é mediante o que a consciência do ser está vibrando. Então, não tem um juiz falando, olha, você é bom, você é mau. Aliás, nenhum de nós precisamos de um juiz, porque a nossa consciência, ela fala conosco o tempo todo.
É a nossa consciência que nos leva, por exemplo, à depressão, à tristeza, à dor, à mágoa. Não é? Tá vendo? Então, né, ou a falta de... Né, a consciência no sentido, né, né, da lucidez ou a falta de lucidez. Lucidez no sentido também de claridade, de visão, de vida boa, de harmonia, de paz, de equilíbrio, etc. Atitudes boas, atitudes afins com a vida, com a continuidade da existência. Bom, então, aí o que que acontece? Mediante as vibrações, no plano espiritual, os iguais se atraem e os diferentes se repelem. Aqui no plano físico, é, né, na condição desse meio físico, dessa dimensão física, que é tudo mais lento, porque o plano espiritual é muito veloz, é muito mais rápido. Aqui no plano físico é tudo mais lento, tudo mais lento. E aqui, por exemplo, a dinâmica, né, vibracional compõe que os diferentes se atraem. Né? A gente observa, por exemplo, as características dentro da química, né, do magnetismo, da eletricidade, né, desses meios físicos, os diferentes se atraem. No plano espiritual, os iguais se atraem. Aliás, também ocorre aqui no físico, quando nós temos um pensamento ruim, uma condição ruim, ou uma mágoa intensa, nós estamos afins com energias que são estas. Então, nós não podemos, não devemos, não necessitamos, não precisamos sintonizar com energias negativas, com energias de desequilíbrio, porque isso vai atrair mais desequilíbrio. Assim é mais intenso no plano espiritual. Agora, há casos bastante interessantes. Por exemplo, lembro de um caso de pessoas que haviam já falecido e se mostrarem espiritualmente fazendo uma atividade, como elas faziam. Por exemplo, uma atividade profissional. Tá? Eu tenho várias vivências em relação a isso. E era um espírito, mas ele estava fazendo, vendendo uma coisa, quer dizer... Né? Mas eu era o quê? Era aquela condição que a pessoa se encontra. Ela nem estava sendo plenamente tratada ainda. De alguma forma, ela se manteve em níveis muito presos a essa condição aqui do nosso meio, do nosso plano. Tá certo? Bom, aí, continuando no plano espiritual, daqui um pouquinho eu já vou ler as perguntas, tá bom? Mais um pouquinho, aí nas perguntas eu vou esclarecer bastante coisa para vocês, então manda ver daqui um pouco aí as perguntas, tá bom, gente? Então, no plano espiritual, aliás, manda, dá uma notificada aqui, se a pergunta for muito longa, não dá para responder agora, aqui, por exemplo, no Instagram, manda lá, tá? Manda lá a mensagem, tá certo? Manda a sua pergunta lá, no YouTube também, deixa aí, manda pra gente, tá bom? Que aí eu vou respondendo para vocês. Bom, no plano espiritual, se o ser se equilibrou, ele vai para uma missão. Então, hoje nós temos muitas famílias espirituais que são seres que já viveram na Terra e que estão em uma missão adequada. Existem seres espirituais que estão na missão de cuidar de quem nasce. Existem seres espirituais que estão na missão de cuidar de situações de pessoas em hospitais, doentes. Existem seres espirituais que cuidam da passagem de pessoas, da passagem, do ato de morrer para ir para um outro plano, para um plano espiritual. Tá? Uma outra coisa bonita que eu lembro de um livro bastante antigo, chamado Violetas na Janela. Eu até conheci a história, né, desta família, até tive a oportunidade de conversar com essa família, que era a mãe que havia perdido uma criança. Tá? Então, é assim, ela tinha uma escolinha, essa criança foi atravessar a rua e acabou ela falecendo. Então, era uma situação muito difícil. Mas ela trabalhou tanto aquela situação, tão bonito, que ela veio a escrever o livro, porque ela se comunicava com a filha dela, colocando uma violeta na janela dela. E quando ela colocava a violeta, ela mandava essa imagem.
né? Olha que bonito isso, tá? Então, era uma forma de se comunicar, né, com aquele ser. Aliás, que era um ser espiritual de grande evolução, tá? Muita evolução. Então, como vocês notaram, o xamanismo é muito aberto para o entendimento do plano espiritual. Dentro do xamanismo, quando, né, nós partimos em sintonia também, nós temos profunda ligação com a natureza. Existem regiões espirituais de natureza aonde, né, atuamos, aonde se atuam os seres espirituais também. Existem lugares de tratamento, sim, existem. São hospitais vibracionais naturais de tratamento. Existem, sim. Tá? Que condicionam aquela forma para até facilitar para a adaptação dos seres, porque os seres têm essa forma aqui, né? Então é mais tranquilo de identificar essa forma no plano espiritual. Então são coisas com mais sintonia para poder se abrir, poder se transformar, melhorar. E nos planos mais sutis, as condições são outras. Tá? Aí nós temos níveis de consciência muito elevado, onde há transformações e contatos vibracionais muito além. Então, por exemplo, eu lembro de uma projeção da consciência que eu fiz. Eu lembro que eu deitei na cama, veio um ancião do Tubacuaçu, chegou até perto de mim, muito conhecido por mim, né, desde a minha história e tudo. E ele falou: agora, olha, filho, eu vou te tirar agora do corpo, vou te levar para um plano espiritual. E eu fui, sentindo todo o processo, vi o meu quarto, vi a cama, tal, saí do corpo, aí comecei a sentir níveis espirituais se diferenciando e passei por um lugar como se fosse um nível de água, mas era um espelho de água lindíssimo. Atravessei, quando eu atravessei aquele nível, aquela dimensão, eu comecei a observar uma série de luzes, de seres de luz vindo, voando, que pareciam asas, deixavam um rastro de luzes coloridas. Eles chegavam, voavam, passavam e passavam. A plenitude daquele momento, a sensação de plenitude, nossa, era intensa. Ou seja, um lugar muito bom para se existir. É isso aí, um lugar muito bom para se existir. Agora, quando há situações que a gente precisa retornar, a gente vai retornando. Aí você está no plano espiritual, você precisa retornar para a Terra, porque você precisa ir amadurecendo suas escolhas. Você retorna para uma nova reencarnação, né? Você retorna para realizar uma determinada missão, você retorna para... A missão primeira começa conosco mesmo, né? De transformar situações nossas, e isso vai indo até que você tenha condições de estagiar em níveis cada vez mais elevados, cada vez mais plenos. Tá certo? Deixa eu responder um pouquinho a pergunta de vocês. Ó, eu vou virar um pouquinho para cá, porque eu, poxa vida, eu deixei, sabe o que eu deixei? Eu deixei meio longe aqui para eu ver. Mas deixa eu pegar aqui, deixa eu ver se eu posso pegar aqui e ver aqui as mensagens, aqui as informações. Ó. Pegar aqui, ó. O Josivaldo, boa noite, Josivaldo. Riscará para você, Angélica. Boa noite, Riscaiará. A Edna, Riscaiará. A Alessandra está aí, Riscaiará. Olha, o Sirieco também, boa noite para todos, boa noite também, Riscaiará. Niporã, olha. Pernambuco, Jaboatão. Oh, que legal, gente, que legal. A Roseli. Deixa eu ver, ó, gente, Riscaiará para vocês, Porã Eté. Deixa eu ver aqui se tem alguma pergunta aqui. Rosana, Rami, quando ocorre esse desligamento, existem pessoas que podem não saber que morreram e continuam aqui fazendo o que faziam antes? Exatamente. Isso tem um monte, um monte, um monte. Esse mesmo caso que eu contei, por exemplo, da pessoa estar vendendo, né, vendendo a mesma coisa que ela fazia, o mesmo trabalho, olha, veja, o trabalho físico que ela realizava, ela estava como espírito sutil fazendo aquela venda, que era extremamente estranho, né? Vendendo para quem não a ouvia, então, sim. Então, a negação é um dos pontos muito sérios em relação à continuidade do plano espiritual, né? Da consciência de uma nova vida.
Então, negar, limitar, então faz a pessoa se prender. Agora, existem, lógico, existem seres que acabam, por essa condição, ficando presos em diferentes lugares. Então, isso existe, tá? Isso existe. No plano, no meio espiritual, nós entendemos muito bem disso. Entendemos muito bem como lidar com essa situação. Então, hospitais têm espíritos, não tem jeito. Tem lá espíritos lá, tá certo? Ah, aí você tem que ter medo? Não, não é ter medo, né? Cada vez mais a gente precisa aprender que a nossa existência ela é adimensional. Atemporal também, viu? Mas ela é adimensional. Então, começa a colocar na sua cabeça isso daí. E cada vez mais assim, você chega perto essas questões de adimensional, atemporal, etc. Hein? Tá? Então, começa a colocar. Então, nós estamos aqui em uma dimensão, existem outras dimensões acontecendo. Né? Podemos sintonizar com uma situação, com um ser? Não. Uma pessoa que faleceu? Não. Podemos ajudar ou não? Então, tudo isso pode acontecer. Então, sim, ocorre sim, tá? E é importante a gente entender que isso existe. Ah, o Renato! Renato Cordista está dizendo o seguinte: outra coisa, xamã na cidade urbana consegue nos conectar com a natureza mesmo estando na cidade? É assim, natureza, tá aqui, ó. Aqui. Natureza, o seu ser é extensão da natureza, Renato. Você é extensão da natureza. Um momento, um pedacinho de grama, uma casca, uma árvore, o vento, o ouvir a sabiá cantando nesse período, a sabiá está cantando, né? De madrugada ou de manhã. Isso, essa percepção já é a sintonia e a conexão com a natureza. Então, aonde estivermos, em que condição estivermos, quando sustentamos essa sintonia, nós somos com a natureza. Não estamos. Estar é uma coisa, ser é outra coisa. Tá? E talvez isso seja um ponto muito sério, que muitos se prendem à condição, que tem que ser assim, ou tem que ser assado, né? Você trabalha com xamanismo, você tem que ficar só na natureza. Não, não. A vida está acontecendo, é lógico que é até uma missão de colocar essa consciência de natureza aonde não há. É muito importante. É muito importante lembrar o ser humano que ele é continuidade da natureza, ele não é o dono dela, ele não é o domínio absoluto, né? É muito importante conscientizar o ser humano, né, que existe uma vida além da vida, que existe novas oportunidades e que tudo começa agora, nesse momento, tá? Deixa eu ver aqui aqui vocês estão passando também no Instagram, só estou lendo lá do YouTube, né, gente? Peraí, deixa eu ver aqui. Insta, nossa, me lembrei, Adriana, nossa, me lembrei do filme O Sexto Sentido, o terapeuta continuava atendendo, lembra? Exatamente, né? O filme lá, ele achava que era um menino, que era o espírito, mas na verdade era ele, né? Era ele que era o espírito, é ele que tinha morrido, é ele que tinha falecido, né? E aí, quando foi revelado, né? O menino falou, sou eu que vejo. O menino tinha, né, o potencial de clarividência, que é o quê? A percepção extrasensorial para ver a energia sutil no plano espiritual. Né? E existem várias modalidades de clarividência, tá bom? Ah, vamos ver se tem mais aqui. Peraí, deixa eu ver. Aqui não, tá certo. Deixa eu voltar um pouquinho aqui, senão o pessoal fala, poxa, Rami, não me respondeu, né? O Douglas Santos, pessoas com muito apego material, quando fazem a passagem, ficam presas a essas coisas materiais nesse plano? Respondi, né, já, né? Ficam presas nesse plano, sem dúvida nenhuma, tá? Agora, e até assim, às vezes, pessoas físicas que estão aqui no plano físico, também, às vezes, não contribuem com seus parentes que foram.
Porque a energia que a gente transmite para eles também pode produzir desequilíbrio. Entendeu? Exatamente. Energia de apego, de intensa dor, de intensa revolta. Isso também afeta esses seres que ainda estão em sintonia ali conosco. É algo delicado? É, né, gente? É algo delicado. Mas é algo que precisa de senso, de consciência, tá? Deixa eu ver aqui, a Beth Barros. Peraí, não, é Beth Barros diz o seguinte: quando no desencarne de um irmão em queda fatal de uma escada, dias depois ele me falou que estava em um hospital espiritual e ainda havia vagas. E esse momento veio me falar que era luz. Então, você vê como que é? É o relato aí, ó. Nossa, se pegar de vocês, vocês vão observar vários relatos. Tem muito relato de contato, de informação espiritual. E ótimo, né? E ótimo, Beth. Ótimo que ele se encontrava em um hospital espiritual, né? Certo? Já sendo cuidado, já sendo acompanhado, né? É isso mesmo. Ah, José Carlos, doutor Sérgio, esses dons que possuímos nessa vida, seja no esporte, cultura, música, etc., trazemos de outras vidas anteriores? Então, José Carlos Berg, exatamente, sim, nós trazemos, sim, de vidas anteriores físicas e de períodos entre vidas físicas no plano espiritual. Porque no plano espiritual, entre uma vida física e outra, também aprendemos e desenvolvemos habilidades. E podemos trazer em nova reencarnação essas habilidades aqui, para serem aplicadas. Entendeu? Então, agora, essas condições, né, que parecem dons, capacidades, elas foram construídas, elas foram trabalhadas em nós. Então, de repente, você pega uma criança de 6 anos de idade que começa a pintar, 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 da onde saiu aquilo e ele está pintando. Né? O outro, 6 anos de idade, começa a tocar piano, pá, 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 que coisa, que gênio! Né? Genialidade, que potencial! Esses potenciais são amadurecimentos daquele espírito, práticas daquele espírito, ou enquanto nas suas vidas físicas anteriores, ou enquanto os seus períodos intermissivos. Então, a nosso espírito frequência, né? Na tradição Tupac-Passu nós chamamos de espírito frequência ou frequência alma, é contínua. E nós reunimos os saberes desta continuidade. E quando lembramos desses saberes, isso que é ótimo. Por isso que na tradição xamânica, na tradição, por exemplo, Tupac-Passu, existem exercícios para ampliação das percepções. Porque quando nós fazemos a ampliação das percepções, nós fazemos uma ligação com a nossa ancestralidade. E aí, de repente, ela desperta. Poxa, pum, clareou. E aquelas habilidades, elas naturalmente começam a se desenvolver. Porque nós fizemos como um resgate, ou seja, uma lembrança daquilo que é de bom, de qualidade, de evolução que nós realizamos na sequência das nossas vidas regressas. Joia? Tá? Deixa eu ver se tem mais alguém aqui. Ó, bastante pergunta, hein? Porã Eté, viu? Pela participação. Olha que legal. Deixa eu ver mais uma aqui. Nossa, deixa eu ver o tempo também, né? O tempo passa. Né? Somos em sintonia com o tempo que passa. É verdade, olha, o tempo já passou, 19h54 aqui. Nossa, mas deixa eu ver aqui se tem mais uma. Tem momentos de ansiedade e depressão. Tem dias que estou muito bem e dias totalmente oposto. Pensamentos negativos, sem saber o que fazer. Quero ser mais constante. Como consigo? Renato. Você está assim, você não é assim, primeiro ponto. Tá? Você não é assim. A gente não pode esperar que todas as coisas fiquem boas para a gente tomar um caminho, tomar um passo, fazer uma ação. Então, mesmo que as coisas não estão boas, você precisa tomar ação. Tá? Se você sentir e quer ser tratado pela tradição Tupac-Passu, entre em contato mais intensamente. Tá? Porque aí eu posso te ouvir melhor. Posso te direcionar melhor, posso cuidar de você melhor, tá? Faço questão disso, com todo amor, com todo carinho.
Agora é o momento de você reunir forças boas juntos a você. Não é o momento de você ficar sozinho. Não é o momento da solidão. Não é o momento de você falar, eu tenho que resolver só por mim. Não. Você vai resolver pelo seu ser, sem dúvida nenhuma. Mas agora você precisa é ganhar asas, ganhar força. Colocar ao seu redor pessoas que tragam essa energia, essa potência para você ir além. Tá bom? Então eu quero muito falar com você. Tá certo? Tá? Gente, você vê? Coisa boa, com muito sentido, o tempo, ó, passa rapidinho, né? A gente está quase no final da nossa live já, gente. Poxa! Eu quero dizer para vocês alguns pontos importantes. Primeiro ponto, que consciência é fundamental. É a essência de uma boa, de uma bela caminhada. Seja nessa vida e na continuidade dela, né? E vamos aprender, vamos se desenvolver, vamos nos cuidar, vamos fazer mais para nós. Toma banho de erva, gente. Toma banho de ervas. Você sabe que a gente tem ervas. Você está precisando de ervas? A gente tem ervas. Toma banho de ervas. Tem várias ervas. Tem vários, vários, vários. Ah, o ambiente está pesado em casa, no trabalho. Faz um processo de harmonizar ali. Aplica a erva. Queima determinadas ervas, plantas, para tirar aquelas vibrações. Sintoniza. Nós estamos falando de vida após a morte como uma consciência, não como peso, como a dor, como a limitação, ao contrário. É viver plenamente agora, para dar essa continuidade, né? Fazer essa continuidade. E isso é muito, muito positivo e muito em sintonia com a espiritualidade do seu ser, que está aí dentro do seu ser. Aliás, se você sente ela intensa, se aproxime mais, venha conhecer mais. Venha conhecer mais. Né? Se inscreva no canal, nosso canal do YouTube, aqui no Instagram, fique em contato, manda suas dúvidas, começa a conversar com a gente, tá bom? Venha, quando nós retornarmos para a atividade presencial, participe da tradição Tubacuaçu, lá no Templo Arata, em Baitaí, que depois eu vou ter a oportunidade de passar, e pega o endereço com o nosso elo também, que a gente passa para vocês, tá certo? Olha, faça o caminho, você já pode fazer o caminho. Eu tenho um curso que ele está muito positivo nesse caminho, que é o curso de terapia xamânica. Você vai aprender o quê? As técnicas terapêuticas do xamanismo, quais são elas, como você aplicar, como você pode aplicar em você, como você pode aplicar para outras pessoas também, para os seus pacientes, entendeu? Você pode reunir essa técnica. E é um curso de formação em terapeuta xamânico. Você vai se formar. Naturalmente, você vai ter todo o caminho da formação, as explicações, as orientações. Você vai saber qual é o caminho, o momento de fazer uma reza, qual é o momento de sintonizar, por que disso, por que daquilo, entendeu? Vai ter várias explicações, eu te dou várias explicações, e é muito legal. E você pode participar. Você pode participar. Como que você pode participar? A primeira coisa que você tem que fazer é mandar para aqui. Se você está no Instagram, você marca ali, né? Manda, tá? Manda no Instagram sua mensagem falando, ó, eu quero participar, quero saber mais, tá? Você tá no YouTube, faz a mesma coisa, tá bom? Começa a conversar conosco, a gente vai te indicar esse curso, tá bom? A gente vai levar você direitinho, vai te acompanhar, vai te orientar, é o primeiro passo para você realizar e um passo muito profundo, tá? E eu quero dizer para vocês que a instituição, ela tá fazendo uma feira. Tá? Uma feira muito legal, fiquem atentos, que vai aparecer no canal do Xamã Cientista, tá? Também tudo sobre essa feira. É uma feira online, é uma feira que tem um sentido muito profundo, muito profundo. Além de cuidar da Mata Atlântica, além de ter vários trabalhos sociais, é por isso que a gente faz essa feira. É uma feira de artesanato. É uma feira de pessoas que constroem com a própria mão. É uma feira muito legal, tá? Então, fique aí atento também, que a gente vai divulgar melhor, tá bom? E aí, o meu elo está passando para vocês maiores informações, eles já estão passando para vocês aí o contato, para vocês terem acesso. Bom, gente, está terminando o nosso momento. Ou melhor, está iniciando, né, o nosso momento. Você que está pela primeira vez, ó, a oportunidade não é amanhã, é agora, tá?
É agora de você fazer um novo caminho. É agora de você sair da confusão. É agora o momento de você afirmar os seus passos. É agora o momento de você transformar a sua vida e fortalecer a sua essência espiritual. Porque você sabe que sem essência espiritual, na vida física, nada de bom acontece. Tá? Rishikayara Poraeté. Se você quer saber mais, agora eu já te dei os caminhos aí. É só buscar. E muita luz. Novamente agradeço o seu momento, a sua presença e a sua luz. Rishikayara. Vou terminar com uma reza, né? Tá? Em agradecimento e em reconhecimento a esse seu momento, ao seu ser, à sua busca. Ere quare mare tere mi arati ziura. E lembre-se, para caminhar, basta você querer. Comece com querer, porque daqui um pouquinho você vai ser a jornada e aquela caminhada. Ishkayara.